a youtuber. And here we are. Squeezed by you, auntie. Only I speak Portuguese. Olha, gente, que tanto de salada. Eu já vou. Mas preparando aqui. Vou mostrar pra vocês o dining room. Vamos. Gabi veio me acompanhar. Isso aqui é a água que a gente está dando. É Coca-Cola. Bathroom time. Chrissy, I'm going to bathroom. Fala com tu que ela faz que vou no banheiro. E aqui o pessoal. Ah, eles estão servindo aqui, ó. Tanto de comida ali, ó. Que eles estão servindo para os trabalhadores. Pera aí, deixa eu ver aqui. Olha os trabalhadores aí, gente, ó, limpando a nossa cidade, ligando as luzes. I'm a YouTuber. Hey, hey. Vamos lá, passar por de trás aqui. Olha a fila deles aí, que eles estão ligando as nossas luzes, limpando as nossas ruas, cortando as nossas árvores. Olá! E aí, aqui tem refrigerante aqui para eles, água, tudo quanto é jeito. Aí eles estão chegando agora, 6:30 da tarde, para jantar. Então a gente está aqui servindo janta. Aqui tem frutas, tem batatinha, tem mais frutas aqui, banana, maçã, e tem sobremesas, biscoito. A sobremesa está do lado de lá, né? Aí tá colocando as batatinhas e mais frutas. E eles estão aí jantando, ó. Muita gente jantando. Tem fila dos dois lá, tem fila lá e fila aqui. Agora mesmo isso aqui tá cheio. E eu vou ali no banheiro, né, gente? Porque eu não sou de ferro. Preciso de ir no banheiro. Eu vou mostrar para vocês o banheiro nosso aqui. A Gabi tá ali, chegou do trabalho. Aqui é o nosso banheiro. Tem de homem e tem de mulher. Esse banheiro tem ar-condicionado, né, Gabi? Vou mostrar pra vocês. Ai, ai, ai. Olha a minha sombra ali. Vamos subir aqui. Tem alguém falando aqui? Eu vou desligar então o meu banheiro. Daqui a pouco eu volto. Vê se eu não tô assim. Você tem que ficar lá, né? Vai dar pra ver só daqui pra cima, daí. Então, pessoal, eu tô aqui trabalhando. Já tô trabalhando aqui desde segunda-feira, dando comida pros trabalhadores. Esse negócio aqui é da minha família. Eles fazem café da manhã, almoço e janta para eles. E é uma loucura, muita gente comendo. Então eu queria filmar um pouquinho aqui para vocês o porquê que eu tô aqui. Bora lá? Bora de volta, porque eu já vim aqui no banheiro, né? Olha, esse aqui tá vendo? Da minha família, ó. Esse Storm Service é onde tem storm. Eles vêm
e faz comida. E aqui é ar-condicionado, gente. Olha o ar-condicionado para a tenda. Ar-condicionado, olha isso. Que tantão de ar-condicionado. E tudo no gerador. Tudo no gerador, ó. E os trabalhadores estão aí comendo. O que a gente tem que passar por de trás? Ah, não. Eles estão agora comendo aí. E aqui vou voltar para trabalhar agora. Uma dor nas costas. Não vai na frente dele, né? Não. Eu queria ver a comida. Queria mostrar lá a comida, mas acho que não dá para me chegar lá, né? My mom. Ai. Olha os jarritos, Gabi. Do tamarino. Aí vai. Olha, não dá pra me chegar lá porque tem muita gente lá pra mostrar as comidas. Tá muito break. Eu queria mostrar pra vocês, mas não dá. Ali é a cozinha. Ali é a cozinha. É muita gente trabalhando para ajudar. Mas não é grátis não, viu, gente? O governo tá pagando a gente. O governo tá pagando nós. Não é grátis. Aí a cozinha. Essa ali de blusa verde é minha sobrinha. Ah. Oh, Gabi, pick this up, sweetheart. Oh. No, I gotta do the sausage. I just took a bathroom break. I'm gonna do the sausage still. Can I do it? No. No, I'm fine. You can see it. This is, hey, essa aqui é, ó. Minha sobrinha. Person, Selena, yeah, they're working right here. Selena and Chris is doing all this stuff over here. Okay, but you just asked for Chris. Oh, okay. I don't know what he's going on. You wanna eat your rice? Okay. Okay. We're gonna wait. Aquela ali é minha irmã. Ok. E essa aqui é minha patroa. Dois ventiladores aqui. Ali também tem ar-condicionado, ó. Well,
then they have to get something else than the pasta because it goes with the thing, you know what I mean? Right. So if they're doing mash, right, we'll get mash. But if you do that with the orzo, then you're gonna run out of orzo for the shrimp and the thing. Like either way it's gonna be. Essa aqui controla todas as coisas que compra, que entra aqui pra gente servir. O nome dela é James também, é parte da família também. Okay. Okay. What do you want? Oh, Chris, Q wants you when you have a chance. Aquela ali que é encarregada de fazer tudo, fazer o menu, mas agora ela tá tão ocupada que ela saiu pra lá. É isso aí. Agora eu vou fazer essas carnes aqui pro café da manhã. Colocar aqui tudo em bandeja. Aqui eu coloquei tudo aqui, ó. É French toast, que é tipo uma... French toast é a... Como é que chama? Como é que fala French toast em português, Ângela? French toast em português? Aquele pão. Eu não sei como é que fala o French toast em português. Aquele pão que a tia Milvia faz. Como é que fala? Rabanada. É tipo. Isso aqui é rabanada que eu fiz. É isso aí. Também pro café da manhã. Agora a gente tá aqui preparando para o café da manhã. Falou, pessoal? Obrigado por vocês me assistirem aí. Tchau, tchau. Fala oi, Calu. Fala oi. Oi, tudo bem? Yeah. Sou Carolina. Minha sobrinha mais velha. Mulher mais linda da família. Tenho 51 anos. E aí, o que passa? E você é a chefe? Eu sou a head chef, sou. E agora eu tô. Ela que faz as comidas agora tudo. Eu saí da cozinha porque tá uma shit show. Sinalizei shit show por de isso. Uma merda. Nossa, não pode falar isso, eu tô no YouTube. Tá bom. Falou, um beijo. Outro.